Como é, seu Balbino? Nada. Nada. Fugiram mesmo. Falou com o chefe da polícia? Não consegui. Falei com o secretário. E o que ele disse? A malandragem de sempre. Bons tempos aquele do relho e do tronco. Hoje a polícia não vale mais nada. Não se prende ninguém por dívida. O senhor, por acaso, não sabe para onde eles foram? E eu vou lá saber? A polícia que deveria saber essas coisas. Isto tem acontecido a muita gente boa. Não é a primeira vez. Tomei um prejuízo danado. Paguei tudo. Comida, passagem. São uns mal agradecidos. Ainda bem que Justo Sherman parte amanhã. Senão, essa cambada seria capaz de fugir também. Estavas dormindo? Não. Então. Nenhuma certeza. O Agapito prometeu-me. Disse que não ia esquecer. Só promessas. Os empregos cada vez mais difícil. Não sei onde vamos parar. A borracha cada vez cai do preço. Se não quiseres, paciência. Onde come um, comem dois. Mas o que é? É que está aí um seringueiro, o Balbino, o do charuto. Ele foi ao Ceará buscar pessoal para o seringal do Rio Madeira. Mas ontem fugiram três homens. Daí eu pensei, poderia falar com ele e você ficaria arranjado. Se quiseres, é uma ideia minha. Para o Rio Madeira? Não é lá que há muitas febres? Em todos os seringais há muitas febres. Não quero forçar. As coisas vão mal. Não sou eu quem digo. E quanto à febre, há em todos os seringais. Mas conheço o seringueiro forte como um touro. O seringal chama-se Paraíso. Está bem. Fale com o homem. Está tudo arranjado. Tudo? Me deu muito trabalho. Só que eles preferem cearense. E tu vais ter de pagar toda a despesa do homem que fugiu. Mas, tio, eu. Não te preocupes. O homem tem que se justificar lá no seringal. O que é que eu vou fazer por lá? Bem, eles precisam de seringueiros. Mas com um pouco de sorte, podes acabar rico. Deves-te preparar. Partes amanhã à noite. Não fiques preocupado. Nada tens a temer, ora. Não vais cortar seringa por muito tempo. Sempre tem um escritório, um armazém. E eu já falei com o Balbino. E ele vai arranjar para você comer na primeira, ouviu? Tenha juízo. Adeus! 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 Adeus
Já estou esperando esse dinheiro faz tempo. É, eu também, mas esse dinheiro não chega e eu estou cansado já de esperar, sabe? Eu não sei o que, é que vai ser da minha vida. Não sei se pro ano meu irmão também vem pra cá, pra Seringa. Ah, é? É. Pois olha. Olha, pro ano eu espero mandar um dinheirinho pra ele. Tô com vontade de comprar uma terrinha lá, um gadinho leiteiro. Pois eu tô cansado de trabalhar e até agora não arrumei nada, não. Já perdi até a esperança, sabe? É. Bom dia. O senhor vai saltar em Manaus? Já estamos chegando. Falta pouco. Desce. Não sei ainda. Acho que vou. Por quê? Quero ir com você. Terra estranha. Melhor ir junto. Nós vamos juntos. Olha, pessoal. Não vou permitir que ninguém desembarque em Manaus. Entenderam? Estão proibidos de desembarcar.
queria falar com o comendador. Comendador? Não sei se pode atender. O senhor é o comendador? Não. O comendador está ocupado. O que deseja? Assunto particular, só com ele. Pois não. Faz favor. O que é que o senhor deseja? Eu sou um exilado político. Sou monárquico. Lutei em Monsanto. Vossa Excelência deve ter conhecimento. Fugi para a Espanha. De lá vim para cá. E daí? Vim pedir-lhe um emprego. Qualquer coisa serve. Algo para sobreviver. Não pode ser. Todos os dias me fazem pedidos desses. Nem que eu fosse dono do comércio de Manaus. Já tenho o quarto ano de direito. Estaria formado se não fosse. Esse é o mal. Os senhores não têm juízo, andam aos tiros, revolução, uma vergonha. O senhor comendador não ignora o que tem sido a República. Tanto faz uma coisa como a outra. Todos são portugueses. E eu não preciso de empregados. Aliás, com a atual crise da borracha, eu devia despedir os que já tenho, isto sim. Está bem. Espere. Pegue lá. Eu vim pedir emprego, senhor comendador. Não vim pedir esmola. Como é Manaus? Bonita. E as mulheres? Também são bonitas. Thank you.
Tá nervoso? Viagem cansativa, não? É. Mas vale a pena. Logo, logo a gente volta rico. A terra não tem fim. Quem vem pra cá com vontade de trabalhar, volta rico. Prepara a acampada. Estamos chegando no paraíso. Aí eu levo, coronel. Não fica aí, viu? Então, esse daí, ó. Tudo isso. Os cearenses estão cada vez mais latindo, coronel. É preciso cuidado. Quem é esse aí? É o coronel Juca Tristão. É o patrão. Já chegamos a 5 mil réis. Se quer ficar rico, não vou. Vamos indo. Espera, espera aí, deixa os homens lá dentro. Vocês querem ficar rico? Vem, vem. Segue aqui. Vai para a direita. Você também. Bem-vindo. Você também vai para lá. Vai, tá aí. Vai com o João. Tu segue ele, hein? Isso, segue. Por aqui, vai. Segue o João. Pronto. O que, que a gente faz com o português? Fala lá com o coronel. Balbino, o que, que a gente faz com esse peste? Ô, coronel, me ofereceram lá no Pará. Pagou todas as despesas. Vamos experimentar? Nunca vi carcamando se dar em seringal. Põe ele com firmeza em todos os sacos. Segue ali. Isso, você também segue ali. Vai, vai com ele. Bom, depressa, vocês estão demorando muito. Vai, para, você também segue ele. Pedi um paneiro de farinha. Paneiro de farinha? Tu vai levar só um litro. Tá me devendo muito. Mas, seu Juca, como é que eu vou comer? Tu tá me devendo 700 mil réis. Vai trabalhar, deixa de moleza. Pinda, dá só um litro, viu?
720 mil réis. 720 mil réis. 700 mil réis pelo que não vale nem 100. Quando é que eu vou poder pagar isto? Eu sou o Firmino. Vamos trabalhar junto. Tá achando tudo muito caro? Pra ele é bom, a gente fica devendo. E a mala? Vai depois, quando o boi for pro Igarapé Açu. Essa é a casa do seu Juca. Essa é dona Yaya, do gerente. Aí os índios chegavam até aqui e a gente tinha de andar acordado. Um olho na frente, outro atrás. Tu não sabia que aqui tinha índio. Lá em Todos os Santos eles sempre aparecem. E não são manso, não. A estrada que tu vai cortar era do Feliciano. Os índios mataram ele mês passado. Vieram e levaram a cabeça dele. Daí que lá agora não tem ninguém. E não faz muito tempo fizeram um estragão nas pupunhas. São os paritintins. Os danados. Os índios se escondem nessas árvores. Escute só. O que foi isso? São os de Igarapé Açu. Vamos logo. Vão caçoar da gente. Olha, tô tão cansado, Firmino. Não aguento mais. Vamos. Deixa eu ver. Amanhã nós vamos buscar. Não é preciso. Aqui é que é Todos os Santos. Deixei a minha rede na mala. Obrigado. Acorda. Acorda. Vamos, vamos, acorda. Vamos. Está na hora de trabalhar.
Esse é o Agostinho. Essa roupa vai estragar. Mataram o Feliciano. Saíram dali, ele passou e zás, frecharam ele. Você pensa que é brincadeira? Olha lá, as frechas estavam aqui. Os paritintins encheram ele de frecha. Depois cortaram a cabeça dele. Então é isto, a seringueira? Não conhecia. Não pode arrancar a casca, faz mal para a árvore. E o Juca fica bravo. A gente corta de cima para baixo. Assim a planta não sente. E os índios vêm quando o rio baixa. Quando não tem cabeça de homem, levam de criança, de cachorro. É que nós roubamos as terras deles, seu Alberto. O coronel Rondon quis amansar eles. Num dia andou. Acho que era anta. A carne é pra comer. Pra mim não há melhor. Já tô por aqui pra mais de 6 anos. Pensava em enriquecer, mas a borracha tá perdendo valor, tá caindo o preço. Acabei me prendendo aqui. Não há jeito de pagar a dívida com o seu Juca. Queria voltar pra minha terra. Mas não há maneira de você pagar a sua dívida? Não dá, né, Agostinho? Eles vendem tudo caro pra gente, que é pra gente passar o resto da vida nessas brenhas. Minha mãe morreu no ano passado. Eu nunca pensei que um homem chorasse. Mas eu chorei. Quando soube, chorei. Eu virava a cara para Agostinho, mas Feliciana não me vê. E eu lembrava que ela dizia que nunca mais ia me ver. E eu nunca pude mandar nenhum tostão para ela. É, eu também tenho mãe. Em Portugal. E noiva, deixou ela?
Não, apenas a minha mãe. Me desculpe, seu Alberto, mas eu tenho pena do senhor. Isso não é lugar para homem educado. Que nada, Firmino. Eu aprendo depressa. Já te disse que essa roupa não dá. Deixa que eu vou buscar a mala lá no Tomé Açu. Eu vou com você. É bom rapaz, Firmino. Descovados! Esse cara tá de marcação com você. Seu Balbino. Esse brabo não aprende? Ele tá cortando comigo, seu Balbino. Agora é que vai começar sozinho. Desse jeito, esse português vai acabar com toda a seringueira. Apertar, hein, desgraçado? Não tem dinheiro pra pagar a mulher, miserável? Tá danado. Cuidado que ela é moça donzela, senhor. Oh, danado. Segura a bicha, senão ela foge. Thank you.
casar agora. Já sei. Ficou invocado com Agostinho. Aqui não há mulheres, Firmino. E tem mulher que queira ficar nessas brenhas? E para seringueiro sem sal, daqui não tem mesmo. Seu Juca não quer. Trabalha menos. Isto é uma prisão. Estamos numa prisão, Firmino. Na prisão do Sr. Juca. Já deu morte por causa de mulher. Em Laguinho mataram o velho João Fernandes. Não, ele morreu de morte mesmo. A viúva com 70 anos é que mataram depois. Pegaram a velha no mato. Mais de 10 homens. Seu Alberto também vai pegar a égua um dia. Não, isso nunca. O Agostinho é que anda sem juízo. Tá de beijo caído por uma cunhantã de 9 anos. Pediu ela em casamento. O pai não quis, né? Olha só quanto tambaqui! Quanto é mesmo, Belisário? 4 da Fina e 9 de Cernambi? Sim, senhor. Queria 5 litros de farinha e 2 de cachaça. Farinha você leva. Cachaça não leva, não. Para quem fez mais Cernambi do que borracha, cachaça não vai. Esse brabo tá estragando a seringueira. Não se preocupe, não. É um homem perigoso. Ele não gosta do senhor. Tu tá me acabando com a estrada. Se tu não tinha jeito pra seringa, por que se meteu? Não é má vontade, senhor Juca. Pois bem, vamos ver. Olha aqui a tua conta. Eu queria farinha. Farinha. Pirarucu. Pirarucu. Açúcar. Açúcar. E um rifle. Um rifle? Cabra mais sem vergonha. Quer mangar de mim? É por causa dos índios. Que índios, que nada. Sabe quanto custa um rifle? Tu não faz uma pela por semana, me estraga as árvores e ainda quero um rifle para trabalhar. Todo seringal é assim, seu Alberto. Eu vou viver toda a minha vida aqui. Estou a dever um conto de 740. É um bocado de dinheiro, mas não tem nada, não. Hoje à noite a gente vai num pagode de caboclo. Não tem mulher, mas a gente se distrai. Eu não estou aqui para perder a vida, seu Juca. Nem eu perder dinheiro. Deu fora! Thank you.
senhor vai dançar, não, senhor Alberto? Não, filho. O senhor tá vendo as mulheres? Tudo tem dono. E são as únicas daqui. Olha, Firmino, por que é que o Agostinho não entra aqui nesta festa? Tá com raiva do Lourenço. Por quê? Quer casar com a filha dele. Com aquela criança. Uhum. Olha, Firmino, eu estou realmente preocupado. Deixa disso. Endoidou. O que aconteceu? Nada. Nada. Eu vou embora. A fiscalização está muito fraca. O verão já entrou e a produção da borracha nem aparece. Os homens só querem pescar, caçar e encher a barriga.
É a falta de estímulo. Os preços não são mais os mesmos. Não consegue saldo. Mas se tivesse fiscalização? O problema é o preço. Não sei se fiscalização resolve. Em todo caso... O Balbino, o Caetano e o Alípio não dão conta. Já pensei no Pinta. Os homens têm respeito nele. E como vamos substituí-lo? Estava pensando naquele português. Para substituir Binda? Não custa experimentar. Dizem que português nasceu para o comércio. Boa noite. Não é de doutor que eu estou precisando. Tu sabe fazer conta corrente? Sei, quer dizer, no Pará eu tive um emprego. Mas tive de sair de lá por causa da crise. Despediram todos os empregados. E de balanço você tem prática? Não, mas posso aprender. Tá bem. Você não serve mesmo para cortar seringa. Estraga as árvores. Tu vem pro barracão. Junta teus troços lá no centro e aparece aqui amanhã cedo. Depois a gente vê o pagamento. Está bem, senhor Juca. O que foi? Já não corte seringa, Firmino. O senhor Juca quer-me no escritório. Começa amanhã. Ainda bem, senhor Alberto. Isso não é vida para o senhor. Firmino! Firmino, vou mudar de vida. Bom para o senhor. Agora são duas estradas abandonadas em Todos os Santos. Não sei como o senhor Juca vai pagar homem com a borracha R$2.000. Vou sentir falta do senhor. Esse quarto aqui é dos hóspedes, mas faz tempo que não aparece ninguém por aqui. Mas para mim está ótimo. Aqui é o sal. Você tira daquilo que eles trazem, aquilo que eles levam. De cada 3 em 3 meses, você tira uma conta corrente de cada freguês. Não é difícil. Amanhã, então, você vai começar. Agora, pega as garrafas de vinho, vai lavar, porque amanhã o coronel vai precisar, vai engarrafar no barril. Está bem. O senhor está sem fome? Estou sem vontade. Estica! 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 Bota a laranja na cabeça.
dia. Senhor Guerreiro, diga-me uma coisa. É verdade que o senhor Juca manda 3 contos por mês para Belém? Manda. Mas isto é muito mais do que um seringueiro precisa. Depois de anos e anos de trabalho para se resgatar. É verdade. Mas está na mesa. Há almoço. Mande-me jornais. Pois não, escrevo e mando notícias. Daqui a 3 meses eu estou de volta. Não tire os olhos dos seringueiros, hein? Sim, coronel. Deus acompanhe o senhor, coronel. Na sala de seu Juca, sinto um negócio. Aqui é como se estivéssemos em nossa casa em Manaus. Eu acho bem mais simpático. Olhe, sinto falta de verdura. Mas aqui não se encontra. A Yaya está tentando uma horta. Mas Alexandrino não tem tempo de ajudá-la. Eu posso ajudá-la. Não me importa nada. Eu gosto de plantar. Balaio do balaio grande. Quem tiver balaio, balaio me mande. Eu sou o negrinho do balaio grande. Quem tiver balaio me mande. Eu sou o balaio do balaio grande. Quem tiver balaio me mande. Esse Tiago não tem jeito. É só beber, fica assim. E se chama de estica, fica violento. Só respeita seu Juca. Esse Tiago não tem jeito. É só beber, fica assim. E se chama de estica, fica violento. Só respeita seu Juca. Tiago faz tudo para seu Juca. Todos temos pena dele. Foi escravo no Maranhão. Sofreu muito. Thank you.
de ouro que tu hoje vai morrer. Te prepara a pena de ouro que tu hoje vai morrer. Tantos olhos te olhando, meu boi, nada pode fazer. Tantos olhos te olhando, meu boi, nada pode fazer. Te prepara a pena de ouro que tu hoje vai morrer. Seu Roberto, eu não aguento mais. Eu vou fugir. Vou fugir. Mas isso é uma loucura. Prefiro morrer. Eu não aguento mais continuar em Todos os Santos. Eu queria que o senhor me arranjasse uma lima. Uma lima? Para eu pegar uma canoa. Eu arranjo. Obrigado. Eles acordam e descobrem a gente. E o Firmino? Sabe lá, já devia estar aqui. Aconteceu? Firmino,
Os índios mataram o Firmino. O Firmino? Nós fomos atrás do ladrão de canoa. Em todo o santo encontrou o Firmino morto. Pobre Firmino. Quem vai agora para Todos os Santos? Não sei. O coronel está chegando. Ele resolverá. E os índios? Antigamente, mandavam os homens para se vingar. Mas veio o coronel Rondon e pediu para que não fizéssemos mais isto. Depois nós que somos os intrusos. Os índios vivem sem ambições. Vivem em igualdade. Coronel! Fez boa viagem? Fez. Quer dizer que Caetano anda atrás dos fujões? Mas que cachorros! Eles me pagam! Ainda mais esses índios! E o diabo do Firmino tinha que morrer. Descansou. O Balbino também anda atrás. Já avisei a polícia de Humaitá. Está bem. Lá há de haver um jeito. Já foi alugado uma lancha. Aqueles cabras vão cair de novo na minha mão. Aí eles vão ver o que é bom. Seu Juca. Queria alguma coisa? Um favor. Recebi carta da minha mãe. Fui amnistiado. Já posso voltar para Portugal. E daí? A minha mãe mandou-me algum dinheiro. Como ainda devo ao senhor? Quanto? 400 mil reais. Faça de conta que não me deve nada. Quer ir embora, não é? O mais breve possível. Então fazia a revolução. Não era bem isso, eu era monárquico. Hoje estou diferente. Ainda quero justiça, mas estou diferente. O senhor não me entenderia. Queria que os homens vivessem sem exploração. É um sonho. Mas ainda havemos de chegar lá. Eu era pela monarquia, contra a república. Hoje tanto faz uma como a outra. Não trazem igualdade. Enquanto os homens forem explorados, a humanidade continuará a sofrer. Até quando vamos ser obrigados a falar nesse problema? Aprendi muito. Mudei muito. Tinha que mudar. Thank you.
Juca está lá dentro. Seu Juca está lá dentro. Leve seu Juca! Seu guerreiro, me mande para a cadeia de Humaitá. Fui eu que tocou fogo no barracão. Me mande para a cadeia se quiser. Eu tô farto, tô velho, cansado e saturado de viver. Você, miserável. Eu gostava do patrão. Ele podia me matar que eu não fugia. Eu gostava dele. Mas ele estava escravizando os seringueiros. Tronco e peixe no lombo só na senzala. Não tem mais escravatura. Eu sei o que é escravatura. Branco não sabe o que é liberdade. Eu não tô bêbado, eu queria ele muito. Mas ele não era amigo da liberdade. A gente mata quem não gosta da liberdade. Me deixa, peste. Não é por tua causa que minha alma vai pro inferno. Foi porque seu Juca te fez escravo. Escravizou esse safado dos teus amigos. O homem é livre. É preciso matar pra ser livre. O homem é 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 livre.